mudar de assunto, porque teve um cara, um rapaz, gente, ele disse o seguinte, que ele foi espancado por traficantes enquanto passava pela belíssima orla da Barra do Jucu. Ele disse que foi confundido por uma gangue rival lá, não sei o quê. Bora ver, balança. Quando se fala em orla, a gente pensa logo em lazer, diversão e felicidade. Mas aqui na Barra do Jucu, a praia acabou virando palco para um crime na noite desse domingo. Apesar da gente estar falando da orla da Barra do Jucu, eu estou aqui em frente à unidade de pronto atendimento de Riviera da Barra, porque o acionamento da Polícia Militar partiu daqui. Os policiais disseram que os profissionais da unidade os acionaram porque um rapaz, no início da noite desse domingo, deu entrada na unidade completamente machucado. Ele sangrava muito na cabeça, tinha vários hematomas pelo corpo e esses profissionais ainda disseram que esse sangramento na cabeça muito provavelmente teria sido causado por algum objeto por conta do fluxo desse sangue. Era muito grande, então muito provavelmente ele foi aí causado por algum objeto. Mesmo ferido, o rapaz conseguiu conversar com os militares. E aí ele contou para os policiais militares que as agressões aconteceram aqui na orla. Ele disse que passeava pelo local quando foi abordado por 7 homens. Esse grupo chegou aqui na região em uma moto e em um carro. Eles já desceram do veículo em direção à vítima e já chegaram batendo nele também, com socos, chutes e coronhadas na cabeça dele. Então eles usaram uma arma para bater na cabeça do rapaz e por isso que os profissionais da saúde lá da UPA identificaram esse objeto como sendo então responsável pelos ferimentos na cabeça desse rapaz. Uma outra informação importante que a vítima passou para os militares que atenderam a essa ocorrência foi de que o grupo, 7 homens que já chegaram aqui o agredindo, eles seriam traficantes do bairro 1º de Maio, que também fica aqui em Vila Velha. E ele muito provavelmente teria sido confundido por esses traficantes como sendo um traficante, na verdade, de gangues rivais a deles. Só que ele não soube explicar o porquê teria sido confundido, nem muito menos como é que conhece esses traficantes. Perguntas ainda sem resposta, mas que já fazem parte da investigação da Polícia Civil.